Senhoras e senhores deputados, bom dia a todas e a todos. Vamos dar início à nossa ordem do dia com as audições que temos previstas. Eu queria, antes de mais, cumprimentar os nossos interlocutores, que penso que já nos estão a ouvir, aqueles que entretanto se ligaram, porque também tenho informação dos serviços que houve sindicatos que testaram ontem o sistema connosco, que testaram bem, mas que entretanto ainda não se ligaram. Ah, já estão a ligar, muito bem. Não se ligaram a tempo e horas, mas já estão a ligar. Portanto, acho que estamos em condições de começar. Portanto, eu queria dar as boas-vindas a todos, as boas-vindas virtualmente, porque as circunstâncias da pandemia e do país assim o exigem. Queria também cumprimentar as senhoras e senhores deputados presentes em sala, mas também aqueles que nos acompanham também à distância pela plataforma informática. E dizer que temos, de facto, um conjunto de entidades para ouvir, que, como sabem, agrupámos em três grupos. No primeiro grupo vamos ouvir a Plataforma de Sindicatos de Terra do Grupo TAP, o Sindicato Independente de Pilotos de Linhas Aéreas, o Sindicato dos Pilotos da Aviação Civil e a Comissão de Trabalhadores da TAP. Penso que neste momento já estão todos ligados em linha, pelo que estamos em condições de iniciar. Informava, ainda antes disso, que a grelha de tempos prevista são 4 minutos para intervenção inicial de cada uma das entidades que vamos ouvir, seguem-se 3 minutos, depois de todas as entidades de cada grupo usarem da palavra, seguem-se 3 minutos por cada grupo parlamentar, e seguem-se ainda mais 3 minutos para encerrar a cada uma das entidades que vamos ouvir. Pedi a todas e a todos rigor no tempo, incluindo aos nossos interlocutores, rigor na gestão do tempo, porque obviamente, como sabem, a nossa agenda está muito preenchida, e para lhe darmos cumprimento temos que ser rigorosos na gestão do tempo, e a mesa também o irá ser, sem prejuízo de também cada um poder expor, com a capacidade de síntese que se exige, todas as questões que nos possam trazer. Assim sendo, eu começaria por dar a palavra à Plataforma de Sindicatos de Terra do Grupo TAP, na pessoa do Sr. André Teves, que penso que já nos está a ouvir. Está-me a ouvir, está? Sim, sim. Muito bem. Bom dia. 4 minutos para a intervenção inicial, faz favor. Ok, muito obrigado. Bom dia a todos. Obrigado, Sr. Presidente. Obrigado, senhoras e senhores deputados. Bom, importa começar pelo ano de 2019. A TAP em 2019, ao contrário do que alguns ainda dizem, não estava mal. A TAP apresentou resultados operacionais positivos, terminou o ano de 2019 com capitais próprios positivos, portanto, foi dos melhores anos de sempre da TAP, em primeiro lugar. Em segundo lugar, o que mostra que ela não estava mal são duas coisas essenciais, dois factos essenciais. Em primeiro lugar, a TAP em 2019 foi ao mercado obrigacionista internacional, institucional, e financiou-se, e portanto isso era uma situação que não acontecia há 54 anos. Ponto 1. Ponto 2. A Lufthansa, ainda no ano de 2020, portanto em fevereiro, um mês antes da pandemia, avaliou a TAP em quase 1 bilhão de euros para entrar no seu capital e ficar minoritária. Dizer também que ainda no ano de 2020 e também antes da pandemia, a TAP liquidou dívida com o aval do Estado na dimensão de 336 milhões de euros. Julgamos que claramente estes três factos demonstram comprovadamente que a TAP não estava em dificuldades. Avançando para a questão do formato de intervenção do Estado português na TAP, a escolha deste formato jurídico, que nos confere a condição de únicos na Europa que estamos ao abrigo deste formato jurídico, até porque é verdade, como dizem, que as nossas congêneres europeias também se estão a redimensionar e também se estão a reestruturar, só que há uma pequena grande diferença, é que as mesmas fazem-no com total liberdade para o
fazer, ou seja, não têm sobre elas, não impende uma ementa que é muito rígida e muito austera, como é o facto jurídico e a questão jurídica do resgate e reestruturação. E, portanto, nós desde muito cedo, desde junho, quando foi anunciado este formato, alertámos para as consequências do mesmo. Na altura, muitos disseram, inclusive o Governo, que reestruturação não era equivalente a despedimentos e que os despedimentos não eram evitáveis numa situação de reestruturação neste formato. Bom, aqui temos a prova do que está a acontecer, que é exatamente o contrário daquilo que foi dito pelo próprio Governo. Avançando, porque infelizmente o tempo que temos é muito pouco, temos a questão agora da suposta negociação no âmbito do plano de reestruturação. Há dois tipos de negociação. Uma negociação entre a TAP, o Governo e a Europa, e outra negociação que querem fazer crer que há, que é com os sindicatos, no âmbito de um acordo de empresa de emergência. Nada de mais falacioso. Primeiro, não participámos em momento algum de nada que diga respeito ao plano de reestruturação. Segundo, já ocorreram duas reuniões em que negociar é tudo aquilo que a TAP não quer. E, portanto, isso para nós fica claro, porque pedimos quantificação de medidas que a própria TAP nos propôs e a TAP envia-nos como resposta situações que têm margens que vão, por exemplo, entre 1 a 6 milhões. Bom, parece-me que isto não é quantificar uma medida. Entre 1 e 6 vezes mais, parece-me que não. Outra situação, que é a de maior dimensão, diz respeito à suspensão salarial, aos congelamentos e também ao corte da massa salarial. Pedimos essa avaliação e enviaram-nos um número que varia entre 6 a 18 milhões de euros. Portanto, assim não se consegue trabalhar com rigor, nem tão pouco ficamos perto de chegar a um acordo. Muito obrigado. E obrigado também pelo cumprimento do tempo. Vou dar agora a palavra ao grupo parlamentar do PSD, penso que na pessoa do Sr. Deputado. Peço desculpa. Vou dar agora a palavra ao Sindicato Independente de Pilotos de Linhas Aéreas, que penso que já estão ligados e que já está e que já me estão a ouvir. Penso que temos presentes o Sr. Presidente João Leão, o Sr. Vice-Presidente André Marques e o Sr. Vogal Gustavo Florindo. Não sei se me estão a ouvir. Olá, bom dia. Estão-me a ouvir bem? Muito bem, penso que estamos a ouvi-lo. O Sr. Presidente João Leão, certo? Não, negativo. Estamos a ouvi-lo mal. Florindo, vogal da direção do ciclo. Não o estamos a ouvir. Deve ser do seu microfone. Estão-me a ouvir? Sim, agora sim. Estão-me a ouvir agora? Sim, mas pedi-lhe ou que falasse um bocadinho mais alto ou talvez mais perto do micro, talvez. Ou aumentar o som do micro, talvez. Ok. Está-me a ouvir bem agora? Sim, ouvimos. Faz favor, 4 minutos. Bom dia. Muito bom dia. Cumprimentos ao Sr. Presidente da Comissão e a todos os deputados, aos sindicatos presentes e às bancadas que nos fizeram este convite. Antes de mais, gostaríamos de referir que a Portugália teve o melhor resultado líquido de 2019 da TAP SGPS. Não obstante, o CIPLA sempre se mostrou disponível, sensível a todo este contexto pandémico. Aliás, como é do conhecimento comum, todas as companhias a nível mundial estão a sofrer com isto. É também o CIPLA sensível à situação de todo o grupo, solidário também com os colegas de profissão, principalmente os pilotos da TAP SGPS. Para começar, estão-me a ouvir? Estamos a ouvir mal. Se puder falar um bocadinho mais alto, era melhor. Ok, farei esse esforço. Para começar, o que nos foi apresentado pela administração do grupo e os responsáveis pelo plano de reestruturação foi que seriam pedidos cerca de 25% de cortes na massa salarial dos pilotos, em que as cláusulas do acordo de empresa seriam englobadas nesse corte. Na realidade, o que nos foi apresentado foi um corte bastante superior. Pelos nossos cálculos, ultrapassa os 70% de redução,
colocando em causa a otimização da empresa. Esta situação remete os pilotos de Portugal para uma curva de ineficiência, de produtividade qualitativa, típica das situações onde se verifica que os cortes já não produzem o efeito desejado na recuperação do valor pelo efeito nefasto que é causado pelo desaparecimento das condições mais básicas de acesso ao trabalho, da gestão emocional, da força motivacional de grupo, de classe e, não menos importante, que isso para nós é o mais importante, da segurança de voo. Foi também referido que na Portugália não haveriam despedimentos. Ora, neste momento a Portugália conta com 15 pilotos no desemprego que não efetivaram, ao contrário dos restantes pilotos do grupo que efetivam assim que entram ao serviço. Foi assinado também um memorando com a Direção-Geral da Portugália, que promove a recontratação desses mesmos pilotos, mas já nos foi transmitido que não irá ser cumprido. Ora, neste momento a Portugália tem um quadro de pilotos deficitário, abaixo da média e do que é desejável pela indústria, e o CIPLA já enviou uma proposta que não apresenta praticamente custos à empresa para a recontratação desses mesmos pilotos. Para além disso, gostaria de referir que nas negociações que ainda se encontram, o CIPLA propôs, fez uma proposta equilibrada, justa e que se propõe a atingir a meta financeira que nos foi pedida e que, acima de tudo, não afeta a segurança de voo. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado também pelo cumprimento do tempo. É a vez agora do Sindicato dos Pilotos da Aviação Civil. De acordo com a informação que tenho, temos o Sr. Comandante Alfredo Mendonça, Presidente, e o Sr. Comandante Rui Martins, Diretor Financeiro. Dar-vos-ia a palavra, por favor. Muito bom dia. Em que condições é que me estão a ouvir? Muito bem. Muito obrigado. Eu começo por cumprimentar todos os senhores deputados e todos os colegas que estão a participar desta reunião virtual. Começo por agradecer este convite aos grupos parlamentares que o fizeram e dizer muito brevemente, cumprimentar os nossos colegas do outro sindicato da Portugália, Sindicato de Pilotos, e cumprimentar todos os restantes sindicatos aqui presentes. O nosso colega Teves já fez um cenário muito aproximado, embora curto, sobre o programa de auxílio que o Estado decidiu aplicar à TAP, foi em junho. Havia várias hipóteses, uma das quais considerávamos mais indicada neste momento para a nossa companhia, mas foi decidido utilizar este programa com este regime jurídico, até porque compreendemos, porque de outro modo isto iria impactar muito e negativamente no orçamento de Estado, a longo prazo especialmente. Isto não passa de um... Embora estejamos gratos por este regime de auxílio, que na altura foi muito importante. Isto é, na verdade, um empréstimo que os bancos internacionais e nacionais não fariam à TAP na altura, e o Estado decidiu fazer este empréstimo, que terá que ser pago no futuro, como é óbvio. É sobre este regime que estamos, e este regime obriga, em termos de regras, a um processo de reestruturação de acordo com as regras da DGCOM. Como devem calcular, é um regime draconiano. Nós, até ao dia 10 de dezembro, quando esse plano de reestruturação foi entregue em Bruxelas, não tínhamos conhecimento dele, tivemos só conhecimento das suas consequências de nível social, basicamente. Temos estado a trabalhar com o Governo, com o Sr. Ministro das Infraestruturas e da Habitação, Sr. Secretário de Estado e com a própria gestão da TAP, na tentativa de chegar a um acordo de emergência para vigorar este ano, enquanto se prepara um novo acordo de empresa para vigorar a médio e a longo prazo, temos estado a trabalhar na tentativa de atingir as metas financeiras que a TAP diz que tem que apresentar em Bruxelas, e isso é que é importante, atingir as metas financeiras do plano de reestruturação, através de processos que, quanto a nós, irão minimizar o impacto social. A TAP SA é que tem prevista o impacto social maior a nível de despedimentos coletivos, de eliminação de regras de trabalho,
E é mesmo o que eu estou a dizer, de eliminação de regras de trabalho. Se tivéssemos que, ou se tivermos que reverter para o regime sustânico, que neste momento o Estado pensa que pode aplicar, e a TAP também, nós não estamos de acordo com essa medida e iremos reagir de acordo, se tal acontecer, em todas as instâncias nacionais e internacionais. Mas, na verdade, o que nós queremos dizer e afirmar aqui, sem falar em detalhes, porque não temos tempo para isso, é que estamos, em termos de sindicato, a fazer tudo o que é possível para tentar chegar a um acordo com a administração da TAP e com o governo, com a tutela, para reverter aquilo que estava previsto. Estamos a fazer tudo o que é possível e as negociações estão a decorrer. Esperamos que cheguem a bom termo. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Cabe a vez à Comissão de Trabalhadores da TAP. De acordo com a informação que tenho, temos em linha a sua coordenadora, Cristina Carrilho, e o membro efetivo da Comissão de Trabalhadores, Vítor Pereira. Faz favor, senhora coordenadora, Cristina Carrilho, 4 minutos. Bom dia, quero agradecer o convite para estar presente nesta audição. Aquilo que a Comissão de Trabalhadores tem a dizer é que, efetivamente, a TAP, durante, ao longo de anos, e em 2019, não estava numa situação financeira que não lhe permitisse cumprir com as responsabilidades de empréstimos, de leasings que tinha. Não entendemos porque é que Bruxelas entendeu que tinha que haver um projeto de restauração para que a TAP tivesse ajuda financeira quando a situação ficou má devido à pandemia. Também não entendemos porque é que tem que se penalizar os trabalhadores quando eles não são culpados da situação. Houve ao longo dos anos vários erros de gestão em que o Estado, se não compactuou, ficou impávido a ver essas coisas acontecerem, e só quando surge uma pandemia que vem deteriorar todo o mercado do turismo e da aviação é que o Estado decide tem que se fazer qualquer coisa. Demais, os trabalhadores são o maior capital da empresa, é quem pode fazer a recuperação da empresa e, portanto, entendemos que o caminho a seguir deveria ser um plano de contingência em que o governo assumisse as responsabilidades e em que fossem mantidos os postos de trabalho e as condições laborais. Relativamente aos documentos sobre a restauração que nos foram apresentados ao longo dos meses em que esse estudo foi sendo feito, nós pedimos sempre nas reuniões que tivemos a disponibilização desses documentos, que só nos foram disponibilizados em dezembro, nos últimos dias de dezembro, junto com o projeto de restauração para darmos parecer, de acordo com o que está na lei. Esse projeto de restauração que nos foi remetido não está completo, omite todas as informações financeiras referentes aos obrigacionistas e aos empréstimos bancários. De qualquer das maneiras, nós demos o nosso parecer, que se a Comissão quiser, nós podemos remeter, àquilo que nos foi enviado. Portanto, não será um parecer completo, porque falta lá uma parte no próprio projeto. De resto, esperamos sinceramente que possa haver ainda um acordo entre os sindicatos e a administração, porque também não concordamos com o regime sucedâneo. Achamos que tem que haver aqui algum bom senso em tudo isto e os empregos e os trabalhadores deverão ser sempre protegidos. São a força de trabalho, são eles que garantem a operacionalidade da empresa, são eles, sem os trabalhadores não há aviões a voar, não há recepção ao cliente, não há logística, não há tudo aquilo que uma empresa precisa para funcionar, e se a intenção é, no fim destes 4 anos, a empresa ter o nível de operacionalidade que tinha
ou muito idêntica ao que tinha em 2019, convém manter esses trabalhadores para que essa operacionalidade possa ser garantida. Muito obrigado. Terminamos então esta ronda pelas quatro entidades que estamos a ouvir neste grupo e agora sim, cabe a vez aos grupos parlamentares, começando o grupo parlamentar do PSD, penso que na pessoa do Sr. Deputado Carlos Silva, faz favor, 3 minutos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Agradecer os contributos que a plataforma de sindicatos, os respectivos sindicatos de pilotos e da Comissão de Trabalhadores acerca deste tema tão relevante como a reestruturação da TAP. Da nossa parte, é evidente que nesta fase, até porque tem sido resultado do debate público, o PSD tem reclamado um conhecimento aprofundado do plano de reestruturação, ou seja, a Assembleia da República não tem conhecimento deste plano, e lamentavelmente o que assistimos é ao Governo a conta-gotas, deitando cá para fora números todos os dias, de resto há cerca de mês e meio esta parte, numa primeira fase, aproveitando exatamente os sindicatos e as reuniões com os sindicatos para fazer saída de algumas más notícias e posteriormente, portanto, é aquilo que se tem visto. Deu-se agora o início de um processo negocial, mas ao que parece é mais um processo de negociação unilateral do que propriamente um processo de diálogo, de participação, a que todas as estruturas sindicais em representação dos trabalhadores têm direito. E, portanto, repudiamos vivamente que este processo tenha sido tratado assim. Sabemos bem que as negociações em Bruxelas não são fáceis, mas também não conseguimos compreender porque é que hoje é uma coisa e amanhã é outra. E o que é um facto é que os prejudicados são sempre os trabalhadores e só se fala de cortes salariais por parte dos trabalhadores. De resto, até diria, ao nível dos órgãos sociais, uma vez que estou aqui a tocar no ponto dos salários, o corte na administração de 30% não está nada em linha com aquilo que foram os cortes nas administrações dos bancos quando precisaram de ajuda, porque aí os cortes foram de 50%. E, portanto, vamos ouvindo coisas soltas e ainda não compreendemos bem qual o objetivo do Governo. Há toda uma rúbrica do balanço da TAP, de fornecimentos e serviços externos, onde as despesas da TAP, onde estão as gorduras, que são qualquer coisa como 2,7 mil milhões, ou seja, 2.700 milhões de euros, mas sobre essa rúbrica ninguém ouve falar nada. O que ouvimos falar é um corte de 50% no mínimo nos salários, ou seja, a rúbrica de salários representa no balanço da TAP qualquer coisa como 600 milhões, se o corte é 50%, estaremos a falar na ordem dos 300 milhões. Portanto, do outro lado, na tal rúbrica de que falo, de fornecimentos e serviços externos, estão exatamente 2,7 mil milhões, sobre esse aspecto o Governo nada tem dito. Depois, ridiculamente até diria, fomos surpreendidos nos últimos dias com cortes também naquilo que são as indenizações a pagar aos trabalhadores que infelizmente terão que ser dispensados. Ou seja, é inacreditável que se venha a propor indenizações na proporção ou na base daquilo que vai ser o futuro salário dos trabalhadores da TAP. Portanto, não compreendemos também esse corte de 25% a esse nível. E, portanto, e para terminar, dizer, obrigado, simplesmente, vou terminar, Sr. Presidente, que parece-me, eu não acredito, que a TAP venha a fazer neste momento em 10 dias aquilo que não fez durante 10 meses. Muito obrigado. Muito obrigado. Senhor Deputado, o Costa, do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, 3 minutos, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentar os sindicatos, as organizações representativas dos trabalhadores e dizer o seguinte. Nós, no Grupo Parlamentar do Partido Socialista, reconhecemos a importância da TAP, reconhecemos a importância da Organização dos Representativos dos Trabalhadores e compreendemos bem a vossa posição. Colocar as coisas como elas são, a intervenção pública salvou a TAP. Não percebemos, por exemplo, a última intervenção do Partido Social Democrata, quando o Estado decidiu fazer a intervenção pública, dizia o líder do PSD quanto é que custava a cada português a intervenção pública na TAP.
A intervenção pública salvou a TAP e impediu a TAP de desaparecer. Obviamente, reconhecemos que a intervenção tem um contexto difícil, tem um contexto de extrema dificuldade para os trabalhadores. Reconhecemos a importância da TAP na economia. O setor da aviação é um setor extremamente afetado para a atual pandemia a nível mundial. Se não tivesse existido auxílio público, a mesma situação não podia ter sido solucionada. No contexto europeu em que vivemos, nas regras comunitárias em que vivemos, seria impossível, pelas regras comunitárias que Portugal está obrigado, não ter um plano de reestruturação. Estamos, no contexto do governo português, a ser muito duros e intransigentes nessa negociação. O objetivo é salvar a TAP, salvar o maior número de empregos possível e salvar a empresa. Sabemos que estas medidas certamente não agradam a ninguém. Também gostávamos de perceber que outras soluções os sindicatos nos podiam apresentar. Também não deixa de ser verdade, ao contrário do que foi dito, que outras companhias aéreas que não foram a esta linha, que foram à linha Covid, que a TAP não podia recorrer por causa dos resultados negativos, também estão com planos de reestruturação igualmente apertados, nomeadamente a Lufthansa. Por isso, percebemos bem as dificuldades dos trabalhadores, percebemos muito bem as dificuldades da empresa. Não podemos é branquear quem, ainda há um mês atrás, dizia que a TAP, uma intervenção no Estado da TAP, era melhor deixar falir porque custava um voo de 300 euros a cada português. Porque, certamente, não foi o Partido Socialista que o disse, foi o líder do maior partido da oposição que agora diz que, afinal, não quer estes cortes para os trabalhadores. Assumam-se porque o Partido Social Democrata, pela voz do seu líder, disse que não queria a TAP salva. Por isso, sejamos muito claros, percebemos as dificuldades, percebemos que será sempre um contexto muito difícil e solidarizamos com os trabalhadores nesse contexto e dizer que, da parte do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, continuaremos a acompanhar este assunto com a importância que ele nos coloca. Já reunimos com muitas das organizações representativas dos trabalhadores e vamos continuar a fazê-lo. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. É a vez do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda, Sra. Deputada Isabel Pires, faz favor. Obrigada, Sr. Presidente. Cumprimentar em primeiro lugar os representantes dos sindicatos, da Comissão de Trabalhadores e da Plataforma de Sindicatos que ouvimos nesta primeira audição e agradecer, obviamente, os esclarecimentos que foram deixando na vossa intervenção inicial, que são muito relevantes para compreender o ponto de situação atual na empresa e de toda esta situação que tem vivido. Em primeiro lugar, dizer que, de facto, todos os sindicatos e tem sido conhecida a posição que o Bloco de Esquerda tem tido relativamente ao plano de reestruturação e, aliás, antes do plano de reestruturação, há necessária solução para a TAP, que obviamente, do nosso ponto de vista, tendo a importância que esta empresa tem, nunca poderia ser deixada cair e, portanto, desse ponto de vista, creio que não há nenhuma dúvida. Aqui as dúvidas começaram a surgir exatamente com o chamado plano de reestruturação. E é exatamente sobre isso que também gostava de deixar algumas questões. Ou seja, da parte do Parlamento, continuamos sem ter um conhecimento detalhado sobre exatamente aquilo que foi enviado para Bruxelas, quais os pressupostos, todas as contas que foram utilizadas para justificar aquilo que foi apresentado pelo Governo. Conhecemos os eixos gerais que têm sido também publicitados e conhece um processo que só pode merecer críticas da nossa parte. Ou seja, o Governo optou aqui por fazer um jogo cínico de apresentar e de colocar os trabalhadores a terem de decidir se preferem cortes ou se preferem despedimentos. E estamos neste momento, segundo notícias já do início desta semana, até inclusivamente perante acordos de emergência que irão substituir temporariamente os acordos de empresa, que implicam, por aquilo que se conhece e segundo algumas declarações públicas, inclusivamente alterações ao regime do valor das indemnizações por despedimento. E, portanto, a primeira pergunta que gostávamos de deixar é, de facto, como é que avaliam este processo de suposta negociação antes do envio da proposta do plano de reestruturação para Bruxelas, e que soluções alternativas é que tinham pensado e que apresentaram durante este processo, mas que não foram tidas em conta pelo Governo. Aliás, houve aqui uma das representantes da Comissão de Trabalhadores que se disponibilizou a enviar alguns desses pareceres aqui para a Comissão. Creio que seria muito útil também para os grupos parlamentares. Sabemos que têm existido reuniões já agora durante o mês de janeiro, perguntar que soluções é que estão a ser apresentadas de um lado e de outro para comatar esta situação e, por último, perguntar também
considerando a importância da TAP, considerando que no dito futuro de retoma a empresa terá necessariamente que precisar dos trabalhadores que está a dispensar agora, correndo o risco de depois poder ir contratar de forma precária ou com menos direitos, e isso infelizmente parece que poderá vir a acontecer, de que forma é que apresentaram os planos do ponto de vista dos sindicatos para responder às necessidades que foram apresentadas e ao mesmo tempo salvaguardar postos de trabalho, salvaguardar salários e salvaguardar direitos, que também é algo que nos tem preocupado bastante. Obrigada, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sra. Deputada. O Grupo Parlamentar do PCP, Sr. Deputado Bruno Dias, faz favor, 3 minutos. Obrigado, Sr. Presidente. Senhoras e Srs. Deputados, eu quero começar por cumprimentar os representantes das organizações que estão nesta audição e agradecer o contributo que trazem para esta discussão. Há uma expressão que se tornou, pelas piores razões, muito conhecida há uns anos, de alguém que dizia que pode-se suspender a democracia por uns meses. E eu julgo que, na prática, é isto que está alguém a tentar fazer. Está-se a tentar suspender a democracia. Está-se a tentar suspender a Constituição dentro do reduto TAP. Está-se a tentar suspender a Constituição nas empresas do grupo TAP. Porque, desde a questão que, inclusivamente, surgiu já publicamente da tentativa da administração da empresa propor que haja a garantia de que não há quaisquer greves, de que não há acordo de empresa, a declaração do governo da empresa em condições económicas difíceis, levanta desde logo esta ameaça, este anúncio do regime sucedâneo de má memória. Lembramos, alguns de nós lembram-se seguramente do que foi o PSF, o regime sucedâneo, a década de 90, o cavaquismo, os efeitos que teve na TAP, e com esta questão que, no fundo, aparece aí outra vez. Temos que salvar a TAP, por isso vale tudo. E aliás, lembro-me bem do que era o anúncio do governo PS, na altura, de que a TAP ia ser vendida à Swissair para se salvar. E a privatização da TAP, entregando-a à Swissair, era a condição indispensável para defender a companhia. E a vida demonstrou as lições que alguns aprenderam, outros não. E a inevitabilidade de despedir trabalhadores. Eu julgo saber que a TAP já passou de 9 mil para 7.500 trabalhadores. E eu gostava de perguntar aos representantes das organizações aqui ouvidas se podem pronunciar ou não sobre esta questão da inevitabilidade de despedir trabalhadores, até porque a questão é que nós não vamos ter uma TAP em fase de contingência para o resto da vida, para os anos do futuro. Vamos precisar de ter a TAP operacional a regressar à atividade e à operação, e essa matéria do cortes, que já não são pequenos, se faz sentido continuar nessa senda. Na mesma linha, a pergunta de saber se a TAP tem pessoal a mais. E já agora pedia aos senhores representantes que dissessem algum comentário sobre aquelas comparações que têm surgido na praça pública, a comparar as tripulações entre a TAP e a concorrência. E a expressão da concorrência, aliás, tem sido recorrente. Por outro lado, uma abordagem à questão do crescimento que a TAP teve e o número de trabalhadores que a TAP tem, que cresceu 18% em 6 anos, quando os passageiros transportados cresceram 33%, e, portanto, temos dito que a TAP não cresceu sustentadamente, a TAP inchou, não é? E não tinha sustentação. Portanto, agora, digamos que os cortes que estão a ser anunciados são ainda mais irracionais. E terminando com esta ideia, que fica clara das intervenções, é que os trabalhadores têm estado empenhados em dialogar e contribuir para soluções. E a pergunta que eu coloco é quais têm sido as respostas, quer da administração, quer do governo, quando o que aparece aqui, de facto, é uma ameaça de tudo ou nada e de uma estratégia que é baseada, a algures, entre o cutelo e a espada e a folha de Excel do Dr. Vitório Gaspar. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. É a vez do Grupo Parlamentar do CDS-PP, na pessoa do Sr. Deputado João Gonçalves Pereira. Faz favor, Sr. Deputado, 3 minutos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Quero começar por cumprimentar os representantes dos sindicatos, da Comissão também de Trabalhadores da TAP. E, em primeiro lugar, quero aqui sublinhar aquilo que foi um processo desastroso que está a ser conduzido
de uma forma irresponsável por parte de um governo que é um governo socialista e que conta com o apoio designadamente do Partido Comunista. Esta audição e aquilo que aqui ouvimos foi particularmente importante, porque foi importante na medida em que vem dizer aquilo que o CDS em grande medida tem dito relativamente ao estado em que se encontrava a empresa, quando nós ouvimos aqui dizer que a TAP não estava mal. A TAP conseguia cumprir com aquilo que eram as suas obrigações para com os seus fornecedores, para com o próprio Estado, conseguiu inclusive liquidar uma parte da dívida da própria empresa, em cerca de 300 milhões de euros, conseguiu ir ao mercado obrigacionista, etc. Portanto, havia uma TAP muito diferente daquilo que foi a TAP apresentada pelo ministro que tem a tutela, que criou uma desvalorização da própria empresa, com muitas das atitudes que teve e dos comentários que fez em relação à empresa. E isso necessariamente empurrou a TAP para o processo de resgate e reestruturação. Porque somos caso único no mundo. Nós agora estamos na lista, infelizmente, do pior país do mundo no caso da pandemia. No caso da aviação, somos a única companhia aérea que está neste processo e que não pôde recorrer aos apoios Covid, como todas as outras companhias aéreas. Havia companhias aéreas em situação idêntica à TAP ou pior, como é o caso da Condor, e portanto, mas isto há uma responsabilidade política, e essa responsabilidade política é do Governo e é do Partido Socialista e do Ministro Pedro Nuno Santos, onde vamos assistir àquilo que é o maior despedimento público e à memória em democracia, com uma pressão inacreditável sobre aquilo que está a acontecer aos sindicatos. A forma como o Governo não tem diálogo. Há um plano de reestruturação que não se conhece, não conhece o Parlamento, não conhece os sindicatos, não conhece os trabalhadores. Quer dizer, isto parece uma espécie de faroeste. Há uma suspensão, ouvi falar aqui em suspensão de democracia, e aqui eu tenho que acompanhar. Quando ouço essa crítica, é uma crítica que é, como é evidente, legítima. E depois temos, por último, para terminar, temos por último algo absolutamente inusitado, e que tem a ver com a saída do Sr. Neilman da TAP com um cheque de 55 milhões de euros. Ainda ninguém explicou. Porquê? É o único caso também no mundo de alguém que é acionista de uma companhia aérea, de uma companhia de aviação, e que, neste contexto todo, foi o único que saiu com um cheque de 55 milhões de euros. Todos os outros perderam tudo, ou perderam quase tudo. No caso do Sr. Neilman, saiu com 55 milhões de euros. E depois ouvimos algo que é, e para terminar, que é a chamada nova equipa de gestão. Parece que também vem ganhar milhões. Quer dizer, nós temos uma empresa que hoje em dia é pública, onde o ministro Pedro Nuno Santos, até aqui na sede parlamentar, veio dizer... Obrigado, Sr. Deputado. Vou terminar. Que tinha que haver um escrutínio público e que agora o Estado é que ia... E, portanto, depois ouvimos falar uma equipa de gestão que, onde não se aplica ao Estatuto do Gestor Público, ainda não sabe nada do que é que vai acontecer, mas temos um ministro que parece que convive bem o estado de degradação desta mesma empresa, que conduzirá a umas largas centenas, para não dizer milhares de despedimentos. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Terminamos a ronda pelos grupos parlamentares presentes, pelo que agora, de acordo com o combinado e com a nossa grelha de tempos, cabem 3 minutos a cada uma das entidades que estamos a ouvir. Vou novamente seguir a mesma ordem, naturalmente, dando a palavra à plataforma de sindicatos de terra do Grupo TAP. Faz favor. Obrigado. Bom, tentar-se telegráfico possível. Primeiro, aquilo que o Sr. Deputado do PSD disse está correto, ou seja, a massa salarial dos trabalhadores da TAP SA corresponde a 20% do volume de negócios. Portanto, não é, é de longe, se calhar, a rúbrica que menos conta no balanço da TAP. Dizer também que o Governo exortou a TAP para, em dezembro, dia 1 de dezembro, sair dos apoios à retoma em vigor para toda a economia portuguesa. Ora, o que é que está a acontecer por essa Europa fora? As companhias aéreas estão, de facto, a reestruturar-se e a redimensionar-se, mas estão a conjugar, por exemplo, o trabalho a part-time com os programas de layoff que existem nesses estados, nomeadamente a Alemanha, que está a usar essa situação. Como se falou na Lufthansa, dizer também que a Lufthansa não renovou os contratos de trabalho a termo, por um lado,
e, por outro lado, conseguiu chegar a acordo com os três grupos profissionais que existem, como existem na TAP, pessoal de terra, pessoal navegante de cabine e pessoal navegante técnico, os pilotos, e o último acordo que chegou foi a 23 de dezembro, o que levou a moeda de troca desse acordo é que haja zero despedimentos na Lufthansa. Portanto, isto é um facto. Essas notícias que saíram que iam despedir 29 mil trabalhadores, isso não é verdade. Isso foi, de facto, uma ameaça caso não se chegasse a acordo, mas felizmente chegaram. Por outro lado, ainda na mesma Alemanha, temos uma companhia aérea que é a Condor, que em abril de 2020 recebeu 550 milhões de euros, depois de, no final de 2019, estar falida, ter sido resgatada, essa sim, no formato de resgate e reestruturação, só que, lá está, não chegou à fase de reestruturação, porque quando veio o Covid, foi resgatada por essa via com 550 milhões de euros. Portanto, as regras são iguais para todos, portanto, não entendemos, ainda hoje, como é possível a TAP estar fora dos apoios Covid. Quanto às soluções faladas pela senhora deputada do Bloco de Esquerda, que nós podemos apresentar, bom, desde logo a TAP anda há meses a falar num pacote de medidas voluntárias. Meses depois ainda não apresentou uma, concretamente, zero. E portanto, em nosso entender, passando objetivamente às mesmas, tem que passar por, primeiro, reformas antecipadas, licenças sem vencimento, part-time com a redução proporcional e, obviamente, conjugado com o layoff que urge a TAP entrar nesse programa para podermos, de facto, obviar os despedimentos, as rescisões por mútuo acordo e, obviamente, também, com muito sacrifício, alguma dimensão de reduções salariais, não é cortes, são reduções temporárias para responder a esta conjuntura. Portanto, muito importante a TAP aderir ao layoff. Terceira coisa, o Governo, desde que tomou conta da TAP... Muito obrigado, eu pedia que agora sintetizasse, que já passou o tempo. Sintetizo já, peço desculpa, termino já. O Governo, desde que tomou conta da TAP, mais não fez do que contratar assessorias financeiras, jurídicas, como Deutsche Bank, BCG, escritórios de advogados de direito do trabalho e escritório de advogados de direito europeu. Portanto, gastam-se milhões nisso e depois vem-se falar que o problema é a massa salarial dos trabalhadores. Muito obrigado. Muito obrigado. Dou a palavra ao Sindicato Independente de Pilotos de Linhas Aéreas. Senhor Presidente, João Leão, faz favor. Julgo que me está a ouvir. Estão-me a ouvir? Estamos a ouvi-lo, sim. Não estamos a ver. Okay. Tenho que ligar a câmara. Sim, senhor. Estão-me a ver agora? Não. Conseguem-me ver agora? Não, tem a câmara ligada. Tem, a câmara está ligada. Vou tentar aqui outra solução rapidamente. Peço desculpa. Conseguem-me ouvir? Olha, estamos a ouvi-lo, não estamos a ver, mas vamos ter que avançar mesmo assim. Pronto. Estamos a ouvi-lo perfeitamente, 3 minutos. Desculpa, a câmara está ligada, infelizmente não sei porquê, okay, alguma dificuldade técnica. Muito bem, 3 minutos. Eu gostava de referir exatamente o que os senhores deputados também confirmam. Houve alguma falta de informação. Nós assinámos, nomeadamente, um acordo de confidencialidade com a administração para obtermos alguma informação, mas, na realidade, em concreto, acerca do plano que foi enviado a Bruxelas, nós não temos conhecimento pleno. Já referi, nunca é demais, a Portugália é uma empresa que, e não somos nós que o dizemos, já por si otimizada, é uma empresa que, nas suas regras laborais e nos acordos de empresa, pouco estão acima da legislação já aplicável no nosso país e internacional para as regras do nosso trabalho, da nossa profissão.
Estes cortes, tal como estão a ser propostos, vão atirar a Portugal para uma ineficiência de produtividade. E assim não vão contribuir para a recuperação do grupo, que é o oposto do que se tem verificado até ao momento, pois a Portugal tem sido a companhia que tem feito o arranque e o lançamento do grupo TAP e tem-se evidenciado muito importante, e daí terem sido anunciadas medidas de crescimento para a Portugal. Os pilotos da Portugália, o realce também, são pilotos que se regem por um salário abaixo do salário, cerca de 20% abaixo do salário praticado dentro do grupo e também abaixo do salário praticado pela indústria, nomeadamente pelas low cost europeias, pelas low cost de referência. Eu gostaria de terminar que os pilotos da Portugália são muito empenhados, estão empenhados em encontrar uma solução, um entendimento que assegure os objetivos financeiros do grupo, que assegure os postos de trabalho, sem comprometer a segurança. Estamos dispostos, nomeadamente, a uma solução conjunta, nomeadamente com os pilotos da TAP, para assegurar os seus postos de trabalho também e as condições essenciais para mantermos níveis de produtividade, contentamento e para sermos uma solução para o grupo e não o contrário, tal e qual que nos está a ser proposto. Muito obrigado. Eu penso que agora já me estavam a ver. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Ouvimos perfeitamente e realmente a imagem ficou disponível durante a intervenção que fez, pelo que foi tudo perceptível. Muito obrigado. Dou a palavra agora ao Sindicato dos Pilotos da Aviação Civil, penso que na pessoa do Sr. Comandante Alfredo Mendonça, o seu Presidente. Faz favor, Sr. Comandante. 3 minutos. Não estamos a ouvir, não estamos a ouvir. Tem que ligar o micro. Muito obrigado, Sr. Agora sim, estamos a ouvir. Faz favor, 3 minutos. Muito obrigado pelo seu reparo. Nós continuamos a ouvir pessoas, os senhores deputados, que muito respeitamos, dizer que era impossível não fazer a reestruturação da TAP sem ser desta maneira. Nós continuamos a afirmar que havia outro processo de auxílio de Estado ao abrigo do Tratado de Funcionamento da União Europeia, o seu artigo 107, 2b, segunda parte, e através de um mecanismo que prevê o auxílio do Estado por razão de um acontecimento extraordinário, que é o que aconteceu desde que começou a pandemia a nível nacional e a nível mundial. É um acontecimento extraordinário. Este modelo de auxílio não teria que ser aprovado pela DGCOM, teria que implicar um processo de reestruturação à mesma, sim, diferente, desenhado pelo próprio país e de acordo com o interesse nacional português. A DGCOM tem regras draconianas e o modelo que foi escolhido nunca se sabe se não vai ser ao abrigo, além do interesse nacional português, ao abrigo de outros interesses, nomeadamente os grandes grupos de aviação a nível de Europa, quiçá, Lufthansas e outros. Tudo é possível, não temos nenhum bloqueio relativamente a isso, a menos que esse modelo de auxílio vá colocar o ónus todo nos trabalhadores portugueses, nos pilotos portugueses, e é o que está a acontecer. Na verdade, se analisarmos, como o meu colega Teves disse muito bem, desde, ele referiu em 2000, quando se tentou fundir a TAP com a Swissair, e eu posso dizer em 2005, quando foi comprada a AVEM no Brasil, que foi a grande sugadora de recursos da TAP, enquanto grupo e da TAP S.A., quando foi feita essa compra, não foi o Presidente do Conselho de Administração que decidiu essa compra, de certeza que teve a anuência do Governo, que era a tutela. Quando se faz a privatização da TAP, e fala-se muito da saída do detentor de capital social americano. Não, não era americano, era cipriota. Era por ser cipriota, por ser detentor de um passaporte da comunidade europeia, que ele podia deter o capital que detinha na TAP. Quando isso aconteceu, ninguém se admirou. Estes processos todos, todas estas nuances, dão mais cedo ou mais tarde estas desgraças a que estamos a assistir. Neste momento, com todos estes acontecimentos, quem é que é responsável pela situação a que a TAP está, além da pandemia? Não é quem era a tutela,
que não é quem detinha a totalidade do capital social, ou quem detém 50% tinha que ter no Conselho de Administração uma maneira de supervisionar a maneira como a TAP estava a funcionar, mas agora não é o responsável pelo plano de reestruturação em termos de suprimento e de consequências sociais. Quem vai pagar tudo são, na verdade, os trabalhadores, são os pilotos, na sua grande maioria, porque o plano prevê medidas draconianas. Muito obrigado, Sr. Comandante. Para pilotos. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Acaba agora a vez à Comissão de Trabalhadores da TAP. Dou a palavra, julgo que à Sra. Coordenadora Cristina Carrilho. Está-me a ouvir? Sim, está-me a ouvir também? Estamos a ouvir perfeitamente. 3 minutos, faz favor. Ora bem, nós só queremos aqui sublinhar alguns pontos. Em tudo aquilo que já foi dito, queremos sublinhar que, efetivamente, não podem ser os trabalhadores a pagar esta fatura. Fatura decorrente não só da pandemia, mas também de alguns erros que estão feitos ao longo do tempo com a impassibilidade do Governo. Os trabalhadores da TAP também são contribuintes e, portanto, havendo despedimentos, esses 2 mil que se falam, é dinheiro que deixa entrar nos cofres do Estado para passar a sair com os subsídios de desemprego. Entendemos que a solução encontrada aqui entre o Governo, a gestão da empresa e os sindicatos deve ser uma solução que proteja os postos de trabalho sempre e em que haja o mínimo de redução de direitos laborais. Queremos também aqui deixar outro ponto, é algo em que nós temos insistido, mesmo em reuniões com o Sr. Ministro, que é a de se fazer uma auditoria à TAP, uma auditoria independente, não pela Deloitte, não pelas empresas que costumam andar por aqui, porque essas, a empresa diz, nós queremos este resultado, é isso que elas apresentam, uma empresa que não tenha tido relação nem com a TAP, nem com as administrações, uma auditoria independente, nomeadamente à gestão do Sr. Newman, no que toca à compra dos aviões, ver quem são os lessors dos aviões, porque muito dinheiro da empresa foi desviado através desse negócio. Queremos também deixar aqui um ponto no que diz respeito àquilo que é o buraco negro financeiro da empresa, que é a Manutenção Brasil. O que é que vai acontecer a essa empresa? Segundo a administração, querem vender, mas se não conseguirem vender, dado o quadro atual, se não conseguirem vender, o que é que lhe vão fazer? Porque continua a sair bastante dinheiro da empresa para a Manutenção Brasil. Muito obrigado. Terminamos assim esta ronda e terminamos também este grupo de entidades que estamos a ouvir. Eu queria agradecer às 4 entidades que ouvimos neste grupo o facto de nos terem trazido os contributos que trouxeram. Naturalmente poderão, se assim entender, continuar a ouvir as restantes intervenções e queria-lhes desejar, naturalmente, a maior sorte neste processo que sabemos e compreendemos que seja difícil. Muito obrigado. Vamos iniciar o segundo grupo com as audições.